Good job. I saw it from here. Fala para ele subir, fala assim, ó, tá saindo, tá em primeiro,
Moi, c'est les putains qui tirent, mais mon bâton papier là. Vamos, Marcelão! Lá, professor! Vai, vou derrubar aí. Pega, Marcelo! Volta primeiro! Vai! Põe pressão aí, bra. Push the head, push the head, pressão the head. Aí, push the head. Push the head. Vamos, bra. Push the head. Vamos, bra. Bora. Marcelo! Passa essa porra! Vai, pressão! Vai, deixa eu passar aí, ó. Para. Acabar! Deixa segurar o jogo, né? Vai pra cima! Vai pra cima! Entra nessa queda aí, gente! Vamos derrubar, pô! Deixa eu puxar pra guarda, não! Aí, pô, já se conhece! Ué, vou passar aí, bro! Vamos passar aí, bro! Vamos passar essa guarda aí, bro! E agora? Deixa segurar, não, Marcelo! Vamos aí, passar pra pegar isso aí, bro. Aí, tá na hora de ligar o motor, hein, bro. Vambora. Vambora, bro. 1 minuto e meio, tá na hora de ligar esse motor aí, ó. Vamos! Bora, bro. Bora aí, ó. Agora é pra pegar, hein, bro? Tem que pegar agora, hein, bro? 1 minuto, Marcelo, 1 minuto! Bora, deixa ele segurar, não, 1 minuto! Deixa eu passar, não, hein? Estão todos aqui no bora, galã. Bora, acabou.